David. Olá, olá pessoal, é minha Gilson Silva e não seja bem-vindo ao canal Explorador. Pessoal, hoje não sabemos fazer volta à Ilha de Santiago. Haha, não tenho certeza, mas também ser espetacular. Hoje, mas hoje não sabemos só, não sabemos sair junto, aliás, não sabemos sair acompanhar uma agência de turismo que é Orla Crioula, essa fazer esse percurso ali sempre. E outras atividades também, então hoje nos acompanharam desde um grupo de pessoas que não sabem quem, aliás, não tem um amigo lá para morar, ele que fazia um convite, toda pessoa não sabe, não tem consta, não tem interesse, está para cima também ser uma coisa fixe também. Então para aquele volta à ilha ali, não está bem sair de praia, não está passando domingos, órgãos, pico, não está fazendo uma paragem na Somara para não tomar café, depois não está vendo a continuidade, não está vai passear a Malagueta, não está vendo chega na Tarrafalha, depois lá na Tarrafalha não está fazendo uns mergulhos lá e tal, depois não está vendo sair de Tarrafalha, não está vai para Calheta, e não está volta, não está vendo para Santiago, depois não está volta à praia, ok? Então eles acompanham comigo para morrer, e não quer fazer aquele percurso ali, não tenho certeza, mas também ser espetacular, ok? É nós! Pessoal, já não chega ali na Somara, gosta, não sabem ali no mercado, para não bem tomar café e também para quem quer comer mini mercado rápido, para apanhar alguns cozinhos assim, para continuar a viagem, para não acordar, ok? Então eles acompanham comigo lá, tomar café junto, ok? Pessoal, aquele amigo que está aí, que convidamos para aquela aventura ali. Olha, boa noite. Prepararam, mano. Só prepararam, sim. Hoje, nossa rua, Santiago inteiro, já não está na Somar, não sabe aí, Calheta, aquele pé da Madeira, Tarrafalha. Tu não sabe deixar nossos carimbos. Deus acompanhar nas aventuras. Ok, é nós. Pessoal, vai ser no centro ali, né? Mercado de Somar ali. Quando vem toma aquele café. É, o mercado ali fechou. Não tem entrada ali. Espetáculo, bem organizado. Bom dia, bom dia. Excelente, ó. Bonito por aqui. Bem organizado. Dona, adiciona essa venda. E a leitura na chão, bem mercado. Bonito, bonito. Usa só fresco, lindo. Os passos não vão. Um balinho no mercado, somar. Não para, põe, enche de uma missa para tchan. É. Isso é passivo espetacular. De um outro menino de merda, com o memória de merda. É, ou não? Ele liga até na merda. Que ele é só para nós na Cabo Verde. Sou para terra, terra. Pessoal, eu não sou ali na toma café. Usa essa bruto, ó. Bom, você não paga no início, ah, vê. Você é um monjo, quer dizer que é um monjo. Não apoiou? Não. Se não, você não paga aqui, não disse. Porra, ele se não tem nada.
Se me põe um cuza terra, terra. Por que? Não é para falhar? Mas eu vou falhar por essa. Por quê? O senhor ainda está legal. Por quê? Sim. Não, eu sei. Meu, ó. Lá, a minha hoje é que é o dia, mano. Amanhã de cada grupo. Ai, nós é de ser um sim, então. É. Só que nós é a primeira vez que nós temos. Ah, a primeira vez que nós temos. Epa. Aham. Ganhei deixa foi a ver dona para um falhar sim hehehehe obrigado ok não que sushi diz isso é emocionado um bolongo isso aí somar alguém te emociona coisa sabe de mal só a gente vai apanhar chamou é na que nível que está Eu tinha um cabelo na rixa, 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 eu tinha um cabelo na Se pensi suave. Non sei terra terra. Mi sei tutto riunito, scintana me, sono toma caffè. Capo energia per morire, puntura oggi, per sera, spettacolare. Bora, fai. Voglio non sei, cacci per mozza. Che super sa fishy, mano, tranquillo. Tranquillo, tranquillo. Anche scusculetti, ah, è vero. Te l'hai litigata? Esatto, esatto. Tendiamo, tendiamo. Posso che ho pignato un po'. Cioè, quel pongo lunghissimo che ci gagna, mi fai a mazzone lì, posso, sabi di massa. No, gli appoggio a mazzone, la famo. Gli appoggio a mazzone. Pongo lunghissimo, sabi. Cioè, le liutacce, varo, scusa, com'è, dammi. Tengo un couscous con leite, couscous con mel. Tengo sopa, tengo un goli con mel, io ti faccio buona alimentazione, terra, terra. Não tá por aí a fruta ali no mercado, legumes. Gente. Pessoal, aquele pão com longuiça foi sem escuro. Ainda doce para a mão, nunca chegamos. E põe aquele um xícara de café com leite ali, 50 escuro. Então, 250, um café gosta de outra estica. Cacha minha grande brora, minha amiga. Claro, porque eu tenho que comprar um café. Só, eu café de somário. É muito vicioso, é? É, tudo, me anda doce pão com longuiça. Positivo de longuiça. Não, não. Pessoal, depois daquele bom café, não sabemos se ele ligou para continuar a viagem. Ou assim, em princípio, não está para a serra, mas é gato. Dá uma moça em alemão que lá está extremamente bonito, de certeza, ok? O mercado é super movimentado, bom dinâmico, ali assim. Tem aquela marinheira que circula, semana ali, está jura com as famílias ali, na luta com vira. Um bom espaço, um bom ambiente. Só ele faz um paragem ali na Serra Malagueta, ali para não contemplar essa paisagem maravilhosa. Pessoal, com essa verde de máscara, extremamente bonito. Com essa saia, próprio, deixando de um ar fresco. Pessoal, só ali, só na contemplar, pessoal, só na outra foto ali, um paragem ali, sim, credo. Com isso é espetacular. Lá de baixo, lá, isso foi a Ribeira Principal. Lá, barragem, lá. Aquela vídeo só na YouTube, lá, aquele vídeo anterior, eu espero que eu estou tudo em as aventuras dentro daquele Ribeira, ali naquela paisagem, lá. Só para nós ver, mas é esperador, já irem os pontos de vista de lá de baixo, já irem os pontos de vista ali de riba. Não sabe a trafalha, já em o seu conchinho Santiago inteiro, sem sequer. Exatamente, depois eu não tapar aqueles outros ilhas, ó. Só nos ali, só na convive, né? Começa com os companheiros para o grupo novo. A mim ligou no carinho que eu conchei, a Rubem, minha amigo ali, então. Ele é só pessoa novo. Mas já não começa a interagir, que ele também é fixe, sim, tá, começa a fazer novas amizades. É sempre bom e aproveita aqueles momentos ali que vira está proporcionando, ok? Só ele só na fez essa foto. Tem aquele retrato que ele é importante também, tu registra o momento. Tudo ali só na foi foto. Então. Tudo tranquilo. Ar puro nas montanhas. Yeah, só sabe, pode crer.
Bali. Você é treinador Arteguin. Ao Simia. Rapaz, está aí, sou malandro. Você cultiva. Aí, eu já paga, mano. Eu peço um brabo assim. Ali não sou cultiva. Estou com os anos e começaremos. Já começaremos. Olha lá também, mídio lá sim. Vai, não tem mídio, é? Tem mídio. E, ali na serra, tudo já começará. Também ele é fresco, úmido, está de ouro, tchau. Bom, me aproveita e banha água ali, que não ganha minha coisa. Ok? Bom, treinarem, sem que patrocinar, ok? Ai, seria bom demais. Era o tio da Terra Fãs. Embaragem ali na Terra Fãs. Estica o corpo. Ai, ai. Dentro terra. Dentro terra. Sabe. Ai, três. Estica o corpo ali. Dentro do Tarapal. Pessoal, era o tio ali na Tarapal. Gosto de não saber ali no King Picha. O que manda moçanhosa é um espaço lá que tem um baía assim, onde era para fazer uns mergulhos. Então é aquele que não sabe fazer. Gosto ali. Então esse companheiro que ele te virar ali. A mim margo. Gosto de mar demais. Mas tchau tchau, mami. Que é muito forte na nada que sou assim, Zé. Não gosta, homem, que ele está doendo, não tem que prender nada, tem que prender nada. Mas pronto, não estava em tua coisa que não consigo fazer o apanhado, ok? Pessoal, eles sim, não sabem, tar um bocadinho para não fazer aquele mergulho, eles sim. Pode ser que não estou alguns peixes lá, então esse está caindo lá para não é. Fazer aqui um pôr de trilha, ok? Vai, aquele lugar ali é espetáculo. Tinha uma Kingfish, olha, que não vem Tarapal. Eles vêm para ali, eles vêm concha para morrer. Maravilhoso. Bom, o assino está bem. Para o ventiche ali. Ele é para um caraca, ele se ensina. Tem um caminho ali, sim. Ele não está bem dicho para ele. Para a gente chegar ali na mar. Só já é um tiro ali. Liga no tempo para não fazer aquele mergulho. Um lugar espetacular. Tem os Kingfish, tem um vibe que é só de ser. Que nem nenhum outro lugar no mundo que tem que vai. É mar azul. Maravilhoso. Pessoal, você ali com os amigos se enraja ali. Então, mal que você curte aquela aventura hoje. Só fixe, mano. Só te gosta de chill. Gosto horas de vir dar um banho na mar, ali para refrescar calor, está com o calor, enfim. Sim, mas vai de outra flasta, varal. A o concha, campeão. Pessoal, hoje eu sou ali com a Diras, responsável daquela excursão de hoje ali, Orla Crioulo. Então, aí sabemos falar um bocadinho, como é que aquela atividade, como é que te realiza, está falando um bocadinho também de ser a empresa que está fazendo aquela excursão ali. Yeah. Então, campeão, obrigado. Yeah. Um momento histórico. Hoje, mais um dia, eu sou junto com o explorador, dentro das nossas atividades, snorkeling tour. Mas não sabe, novo pacote que não tem nem cara para o Kingfisher. Voltilha, vem de somar e não cachupa pau. Bom, me dá um longuíssimo sustento. Já não está disso, canheta, ok? Então, a atividade está consiste em fazer. Exato. Traz alguém novo, no conche companheiro, no monstro dos aqui no Tinili. No monstro também, no segundo mar, nós vamos ir em Terra Forte, que é as melhores na Calverde. Nossa, curioso, quase. Então, atividade aqui lá e no Stanel, em colaboração, depois, nós vamos acompanhar e trabalho final, mano. Exatamente. E em termos de equipamentos aqui no
necessário para não usar para não estar na mar hoje. E nós mergulhamos de superfície, assim, então não tá fica basicamente em da água, mesmo me esquecer nada com o leite. Ela é minha própria. Então hoje a gente está filmando ali de baixo. Então okay. Não tem esse óculos, barbatana, tubo, de colete, e não está tenta usar sempre que esse material de qualidade que é para dar melhor conforto para quem que faz atividades. A pessoa se interessar, o grupo, bom que tenta em contato com o boa para fazer uma excursão, assim, aquele que ela te virar, que não se faz hoje ali também. Ok, e normalmente, pessoal, então aconselho-se que traz um grupo de amigos. Se canta chega 14, tem sempre um pessoal que está se interessado. Não está presente na tua rede social e também não está na YouTube, está exemplos de vídeos lá, mora aquele e posta-se lá também. E depois, e não está criando um grupo, não está fazendo. Pode ser para aquele pacote ali, mas também não tem vários pacotes. Ok. Então, campeão. Então, pessoal, já não sabe, se você quer fazer uma excursão de que ele sonhos entra em contato com Orla Crioula, você sabe aí na tudo, suas redes sociais, sonhos pesquisa lá em Ostacha, que você tem um dia maravilhoso assim, aquele. Não se prepara, bom, você mostra a sua imagem espetacular de fundo do mar, ok? Ok. Pessoal, não está contra ela de baixo. Pessoal, já não sei ali, preparado para entrar na mar. Já me preparo equipamento de usar na mar. Então não sabem que é
Celina Mar. Tem um momento mesmo, mesmo incrível. Temos um som. Sabe, sabe, sabe. Celina por cima. Já vem uma chuva que eu gosto. A noite tudo dentro do mar, uma sensação que ele me explicava, que ele só põe a sede. Põe um sentir. Quando aproveita a vida. Depois, tudo que ele que não gosta, sem deixar para ele posse. Não aproveita. Não aproveita a vida. Não aproveita a pessoa que está ao redor de nós. Não ama companheiro. Sem medo de ama mesmo. Então não aproveita, não faz novas amizades, não conseguir. Não levar para a vida conosco aqui. Ai, tem momento ali, a ponta pensa na muito coisa. Massa, você é extremamente top aqui. Nos vemos amanhã, sei que até tem amanhã essa bolsa. Demais. Credo, só sai, mas se me apanhou. Quer ver um chuva bem, tudo começa a invadir, assim. Mas tava top, top. Credo, só sai, próprio, incrível. Boa noite. Demais. Bully, bully. Tá cheia. No banho. Ah, vê, passou um cachoeira. No banho, tudo mundo. É no estúdio. Só sabe na praia, só sabe. Só sabe. Foi espetáculo, mas gosto de vencer ali na cor de comer, ali no mercado de terrapano. Não sabem fazer um moço ali. Depois para nós vermos continuidade a nossa atividade, ok? Pessoal, lindo, isso ser incrível. Aquele nós temos também para nós. Top, top, top mesmo, ok? Exploradores, hora do almoço. Oi. Frango e galinha. Tudo alguém animado para nós comer é bem. Frango e salário. Ah, viu, é aquele congo, Ah, viu. Para o próximo round. Comida sabruto. Cana. Aquele groguinho para cortar aquele friozinho que é bem. Ah, viu, mas se for um chorimado, vai para ser uma gata resta. Vamos
Să se ridică paia că el nu știu. Sunt franguli. Băi, am dat trei un pești și pulează. Îl te răpăr, că le-a pădini un pești. Bună, bă. Da? El nu se ești nimeni. Răpăr de șă, te broți. Să le ești pe mine, lărgă aia vele sunt. Eu nu... Să franu nu te căiar nu-s pești. A nu s-a lămas, e un bun pești. Să se dea, mă-s nefoie. O galinie ele îndă cu metoroare. E un bun pești. Ma pronto, aquele que não tem, não está bem naquele. Isso é um trabalho de mal, ali meu corpo se vende. Vocês viram o capa, aquele pão, aquele músico, agora você deve sair, você vai para a caleta depois, Santa Cruz, depois você chega na praia de novo, ok? Hoje volta a Ilha de Santiago. Se amanhã você tivesse a ser maravilhoso mesmo, espetacular. Pessoal, nós temos uma imagem incrível. Você não tem a nossa frente. Ilha do Fogo, credo. Aquela imagem, aquela é incrível mesmo. Aquele nunca tinha olhado ele. Espetacular. Credo. Top, top. Pessoal, hoje está sendo maravilhoso mesmo. Um ambiente insano, credo. São Miguel, lindo por aí, bem, nos traz fotos, licença, espetacular. Não estou em maio, lá para trás, não estou conseguindo para uma imagem do meu senhor. Já no livro. Aí eu sou esse aqui. Aí eu sou largado no livro. Pessoal, não faz um paragem ali na calheta ali. Para não poder ver comer um pastel terra, terra, um pastel de nicho. Que ele não tem que atividade que não está a fazer durante o percurso. Então, ó, quem eu sabia, eu não sei dizer que eu escolhi a arte ali. Então, ah, vê, pastel, você passou bruto. Então, onde é que você está? Boa tarde, bom dia. Aquele pastel, mano, você. Está maravilhoso. É o melhor pastel de Santiago. Está frita, você está com o Guilherme? Sou na frita, manente. Já tem gosto de batata doce. É, batata doce. Uma técnica de pulso. Pastel é, pastel é grande. 10 pulos. Bolsa ali, tem um dos pontos bastante. Tem que tomar. Tem que tomar, mano. Pode. Muito. Não, não é de atrás. Ah, está bem atrás. Está bem atrás. Dos trás. Tem que fazer com carinho. É. Depois ganha também por aquele peixe, né? Peixe bem temperado, bom sal. Ah, exato. Depois também para frigideira. Olha, Mas isso é bem aquele calor de gordura e essa. Então é que me se dura lá. Oh, está de pene de mão aquele que gosta. O que gosta corrado, gosta branca. Ok, então num dia eu estou com 2000 pastel.
se mete nesta faixa, né? É de pinho, ou não? É de pinho de pupu, como que você tem? Yeah, yeah, nasceu também, bom, bom. Então, bom, bem, ele é tudo que está com a abrir. Obrigada, obrigada. Diga-me só como vai pagar a sua conta. Guilherme, se tu bom pastel. Só bom pastel? Bom pastel. Bele, então. Bom, acho que nem prova esse pastel. Para um ano, que nível que está? É. Está procurando. Está bom? É, gosto de sua, meu anjo. Uhum. Vou terminar. Vai ser só suave, viu? Bom pastel, ó. Queria assim que tá passa, pelo menos prova ali. Maravilhoso. Bela indicação. É na onde? Mãe, me liga assim, não onde está. Estou meio na caleta. Na estrada. Estrada principal de caleta, né? É, é porto, é. Tá porto, é porto, é porto. Ah, olha a indicação lá, olha a placa. Tem aeroporto. Porto. A mim tem aeroporto, eu acho. Ali no porto de caleta, barco, pesca, você controla a estrada ali. Ali não está súbita, Rafael. De onde não vem? Você não pastel louco, né? Pessoal, se manhãzou aí esta noite, ou seja, depois de tudo que era aventura ali, já vim chegar a casa à noite, mas pessoal, valeu a pena, valeu. Uma aventura espetacular que ali, nós temos que lá, xinte tudo que é esse momento maravilhoso ali. Gosto, lá na Cou, lá na Santiago, infelizmente, que era papai, não continuo para mim, já estava à noite, então não tinha que vir para a praia, além em princípio é para não... Dava um passeio, beira-mar, curte paisagem, beber uma água de coco, fazer alguma atividade, sim. Mas infelizmente, cara, papai, lá era Santiago, vamos já até ficava tarde. Mas tudo que eu estou que não para em Ozoema foi espetacular. Então, pessoal, esse vídeo de hoje ali tá, fica para ali. Nos acompanha o canal, nos subscreve, nos ativa o sininho. Vamos lá, também mostra muito, muito lugar. Só top ainda ali na Cabo Verde. Ok, é nos!